Salve, salve galera BR, sejam todos bem-vindos ao canal a essa videoaula. Sejam todos bem-vindos, aqueles que vêm no canal Playletronics e aqueles que vão para o canal Play Lá também tem um conteúdo diversificado bem bacana. Nosso canal secundário. Se você quiser virar membro aí do nosso canal, um patrocinador, praticamente um sócio, você tem as assinaturas começando com R$ 2,99, terminando em R$ 49,99, se não me engano. Você tem várias possibilidades de conteúdo, vídeos a pedidos, menções em vídeos, selos e de membro e coisa e tal. Tem a assinatura iniciante, amador e profissional. Passa lá, dá uma olhadinha, vê se você gosta, se não gostar, não precisa assinar. Se gostar, assina e pronto. O link para o nosso canal secundário vai ficar abaixo do vídeo. Mas vamos lá, pessoal. Esse vídeo aqui é como fazer um micro rádio caseiro. É isso mesmo. Nós vamos fazer um micro rádio aqui, poucos componentes, veja aqui hein, o meu potinho, olha aí, ó, poucas coisas. Vamos lá então, vamos iniciar a montagem aqui. O projeto que eu vou estar disponibilizando para vocês é um projeto completo com a parte amplificadora tudo, mas vamos lá que eu vou fazer só a parte do rádio para você estar tá colocando no amplificador, num, a saída auxiliar de um rádio, por exemplo, aí, né, no som, do módulo. No projeto original ele prevê esse cara aqui, ó, esse transistor, vamos ver se eu consigo dar um foco, que é o BF494B, que é específico para rádio, ok? Esse cara aqui ele tá previsto no projeto, como vocês vão ver, quem baixar lá e também vai aparecer um pequeno esboço aí na tela. Esse transistor aqui que você precisa. Se você quiser montar do jeito que está lá, perfeito o projeto. Mas vamos lá que eu vou ensinar vocês fazerem com outro transistor aqui que é esse transistor aqui ó galera vamos ver se consigo dar um foco BC547B eu já fiz vários rádios usando ele deixa eu pegar um apontador aqui algo para fazer apontamento aqui é o seguinte desse cara o, os terminais dele à disposição vai ser coletor base e emissor coletor, base e emissor. E na parte do pré-amplificador, na parte do pré, nós vamos utilizar um transistor NPN também, que é o BC337. Coletor, base e emissor. No coletor do meu transistor vai uma bobina de três espiras, que ele trabalha com uma frequência menor do que do BF494. Então, vai uma bobina de três espiras. Se fosse o BF494, iria uma bobina de quatro espiras o 18WG, meio centímetro de diâmetro. A espira, veja como que ela é feita. Ela dá a volta, termina bem no no, no no meio ali. Ó, dá uma olhada como que ela é feita aqui. Olha, perfeito! Deve ser um acabamento bom para ela tá funcionando, né? Fazer com que o nosso rádio funcione com esse rádio transmissor. Nós vamos poder sintonizar rádios próximas a nós, resistor de 10 caumes, marrom, preto, laranja. Nós vamos soldar a base desse meu transistor bc 337 no coletor do meu transistor BC547. Jumperzinho na bobina. Esse jumper vamos levar até a base. Outro jumper agora que vai até o coletor do transistor. Vamos unir os dois emissores. Capacitor de código 104 na saída do coletor do transistor número 2 o BC. 337. No terminal do capacitor de código 104, um resistor de 10 k ohms. Do resistor até GND, vai um capacitor de 2N2 de código 222. Vamos colocar um jumper aqui nesse primeiro resistor de 10 k ohms que nós soldamos. Desse jumper, deixa eu ver se consigo aproximar aqui. Desse jumper até os emissores nós vamos soldar um capacitor de poliéster ou cerâmico, pode ser de código 104 de 100 nF. Que é para filtragem. Mas se você for usar bateriazinha, aí não precisa, pessoal. Esse aqui você pode utilizar com bateria de até, de até 3 volts. Se você for usar mais, você usa o resistor direto. Se você for, no caso, utilizar 6, 9 volts, você coloca esse resistor aqui, até a bobina. Mas se você for utilizar menos de 6 volts, não precisa desse resistor aqui, até a bobina. Vamos soldar uma conexão auxiliar aqui na saída. O fiozinho preto e vermelho aqui, esse né, listrado é GND. O negativo do áudio e o amarelo e vermelho é RL que estão juntos. Eu soldei os dois juntos num para melhorar a saída. O GND vai no emissor. E o RL nós vamos soldar aqui na saída. Do resistor de 10 k ohms, depois o capacitor de código 104 no segundo resistor. Se você quiser colocar um potenciômetro, como prevendo no projeto, beleza. Mas aqui, galera, nós vamos fazer o teste assim mesmo. A antena que vai na base do BC547, bem aqui, pessoal. Você não vai conseguir escutar rádios assim muito longe com ele, não, mas já que é bugalho. Vamos soldar o nosso trimmer no projeto para EVD 22PF, mas você pode utilizar qualquer trimmer. Por quê? que eu falo isso? Qualquer trimmer de 5, 3, 60PF, 30, 40, 50, 20. Porque às vezes a pessoa não tem nem o trimmer, né? Não consegue nem encontrar o trimmer, ainda a gente vai ficar exigindo. Então, o que você tiver de trimmer menos trimpot né? e potenciômetro você pode estar tá utilizando qualquer trimmer aqui esse trimmer aqui? Nós vamos soldar DGND de desse ponto aqui. Eu vou aproximar dar um foco de GND até a base. Nós vamos soldar para fazer a regulagem. Tranquilo então, pessoal. A alimentação aqui, já vou mostrar para vocês. A alimentação aqui, então, galera. Eu vou utilizar com 9 volts positivo aqui, carrinha jacaré vermelha. Nós vamos ligar ele aqui, dessa saída auxiliar eu vou colocar um P2. Vamos colocar esse P2 aqui, que nós vamos levar até um amplificador. Vamos achar um jeito melhor aqui de estar tá segurando ele, porque eu vou ter que fazer o ajuste no trimmer aqui, né? Eu vou precisar utilizar o trimmer aqui. Aí vai dar boa, galera. Eu vou achar um peso para segurar aqui atrás, para a gente poder estar tá, tá regulando, a ver se não vai para trás. Tá tudo desligado, o amplificador está desligado. Eu quero ver se não vai ficar andando aqui. Na hora de eu estar tá fazendo o ajuste, beleza? Fonte está desligado, tudo está desligado. Vou no no último volume, o amplificador, para vocês verem aqui, eu vou rodar com uma fonte, daqui tá do lado, aquela fonte que, eu ensinei vocês fazerem aí no canal, talvez fique um ruído ruim. Vamos ver se a gente vai conseguir sintonizar alguma coisa, beleza? Vamos lá então, pessoal, eu vou ligar a fonte que está alimentando aqui. Eu não fiz nenhum teste. Anterior, vamos ver se vai funcionar Ver se não tá pegando nada aqui Tá tudo certo Creio eu que vai ficar um ruído A por causa do Da onda senoidal aqui direto, né Mas se bem que essa fonte tem um filtro Vamos lá, então vou ligar aqui Minha régua que vai ligar a fonte e o amplificador e tudo Ok Estou ajustando aqui a voltagem do meu Da minha fonte, beleza Mas ele já está captando lá, galera Ele já está captando Podem ver que ser ruído já é Ruído peculiar de rádio, beleza? Agora aqui que eu vou fazer aqui? Eu vou estar tá sintonizando. Vamos ver se vai dar sintonia aqui. Já estamos com ruído. Vamos ver se eu vou conseguir sintonizar aqui, beleza? Espero que dê certo aqui, né? Vamos girar aqui então para ver se a gente vai conseguir achar alguma coisa. Bem na ponta, porque ele dá interferência devagarzinho, galera, porque não é igual o Rádio assim, convencional, que você pega lá e Já vai na, na Frequência exata, que o negócio é Bem devagarzinho, para ver se a gente acha Parece que eu achei. É uma rádio bem perto que tá pegando. É a única também que pegou. Achei até que nem ia funcionar o negócio aí, galera. Assim é muito difícil você montar de primeira e ele funcionar. Achei até que nem ia funcionar, nem ia pegar, mas realmente funcionou o negócio. Fiquei até surpreso. Se você quiser montar aí em casa também, só certifique de que todos os componentes estão bons, nenhum está queimado. E se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos, compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer e deixe aquele fantástico like. Até mais galera, tchau, tchau.